Graça e paz aos irmãos e amigos. 主の恵みと平安が皆さんと共にありますように。Trago saudações da minha igreja chinesa para todos os irmãos aqui da Holiness do Bosque. 私の通っていますその中国の教会の名によって皆さんにご挨拶申し上げます。Eu gostaria de compartilhar hoje pequeno trecho da palavra antes de eu também compartilhar com os irmãos sobre Macau e mostrar um pouquinho como está a situação lá. Então antes vamos estar orando juntos. 皆さんと共に私のこのマカオに対する伝道についての神様の召しについて皆さんにお明かしいたします。その前に一言聖書の御言葉を読みいたします。Nosso Pai amado, queremos te agradecer por essa oportunidade, Senhor, de estarmos juntos te cultuando. Queremos, Senhor, nesse momento, entregar os nossos corações e que o Senhor venha falar, Senhor, e tocar, Senhor, e realmente desafiar, Senhor, as nossas vidas, Pai, o que o Senhor tem para cada um de nós, Senhor. Que o Senhor venha transformar as nossas vidas, Pai, com a Tua palavra, com o Teu Espírito, Senhor, para que nós como igreja possamos realmente cumprir e fazer o papel que o Senhor deseja, de levar o amor para este mundo que tanto necessita do Senhor, Pai. Nós te entregamos, pedimos a Tua bênção, no nome de Jesus. Amém. Queria abrir com os irmãos em Lucas 15. ルカによる福音書15章。8 a 10. 8節から10節。Lucas 15, versículos 8 a 10. ルカによる福音書15章8節から10節。Eu vou estar lendo em português, eu pedi depois para o pastor em japonês, e é que a minha versão é da NVI, então pode ser que fique um pouco diferente. Ou qual é a mulher que, possuindo 10 dracmas e perdendo uma delas, não acende uma candeia, varre a casa e procura atentamente até encontrá-la? E quando encontra, reúne suas amigas e vizinhas e diz: alegrem-se comigo, pois encontrei minha moeda perdida. Eu lhes digo que da mesma forma há alegria na presença dos anjos de Deus por um pecador que se arrepende. またある女が銀貨10枚を持っていて、もしその1枚をなくしたとすれば、彼女は明かりをつけて家中を掃き、それを見つけるまでは注意深く探さないであろうか。そして見つけたら、友達や近所の女たちを呼び集めて、私と一緒に喜んでください。なくした銀貨が見つかりましたから、というであろう。よく聞きなさい。それと同じように罪人が一人でも悔い改めるなら、神の御使いたちの前で喜びがあるであろう。Se nós formos olhar no versículo 1 e 2, a gente vai entender qual foi o contexto que Jesus falou essa parábola da moeda perdida. この1節と2節を読むときに、イエス様がどういうような時に話されたかということがわかります。Aqui diz que tinham publicanos e pecadores que estavam reunidos para ouvir Jesus. 彼の言葉を聞いていた人たちの中に主税人や罪人がおったということがあります。Mas uns fariseus e mestres da lei criticaram Jesus. そのことについてパリサイ人や律法学者たちはキリストを批判しております。Eles falaram: Jesus recebe pecadores e come com eles. イエス様は罪人を受け入れて彼らと一緒に食事している。 Então vamos entender um pouquinho por que será que os fariseus e mestres da lei criticaram e quem eram os publicanos e esses pecadores. Por que gerou essa polêmica? なぜこのパリサイ人たちがイエス様を批判しているんでしょうか。どうしてこのような問題が主税人また罪人たちに対して彼らが言っているのでしょうか。
Esses publicanos eram coletores de impostos. Eles trabalhavam para o Império Romano, eram como se fossem alguns políticos e fiscais do Brasil, né? Então eram odiados, eram desonestos, eram desprezados, porque cobravam impostos a mais do povo. この主税人という人たちはローマ帝国に仕えていて、その税金を受け取る。もちろんその時にはいろいろな不正な行いをしていた。ブラジルではよくなんて言いますか、ポリティコたちに対して、国のみんなのものが批判しているような状態と同じようなことです。Os pecadores eram os imorais, os não-judeus, os que tinham a profissão desonesta, adúlteros, ladrões, etc. Os pecadores. 罪人といえば、もう一般に多くの人々、罪を犯すということだけでなく、いろいろなこの彼の生涯の中で、みんなから嫌われるような状態に生きている人たち。E quem eram os que criticaram Jesus? Fariseus, eles eram parte de uma seita, eles se consideravam separados, santos, puros, eram extremamente religiosos e também julgavam certos processos na época, civis, criminais. このパリサイ人たちというのは、彼ら自分では政治家であると、真面目であると、そして国のためにいろいろなこの重大な役を果たしておりました。Eles se fechavam, porque eles achavam que se tivessem contato com esses pecadores, com esses publicanos, eles iam se contaminar. それで彼らはですね、この修税人あるいはその罪人たちと同じようなところでこの生きるということになれば、自分たちにもその罪がかかってくるというような思いをしていた人たちです。E acabavam rejeitando essas pessoas, e desprezando e não amando essas pessoas. それでそのゆえにこういうような人たちを愛することができなかった、批判的な姿勢を持っていた人たちです。Os mestres da lei, eles sabiam muito a lei que era principalmente a parte do Pentateuco. この律法学者といえば、この聖書の中の非常に詳しく学び、それを研究して、特にこの聖書の5つの最初にありますその書物については詳しく、一つの教師としての務めをしておりました。Eles impunham as leis para as pessoas, às vezes tão pesadas que até as próprias pessoas, e eles mesmos não conseguiam cumprir todas as leis. で、この神様の言葉、戒めを彼らが、自分的に理解しておりながらですね、人々には重い、この一つの重荷として彼らにそれを、行いさせるというような状態の人たちです。E às vezes eles se orgulhavam pela religiosidade deles e eles ficavam arrogantes por isso, em vez de demonstrar o amor e compaixão pelo próximo. 自分自身真面目であると、神様を信じている、神様に忠実であると、そして他の人たちを批判するような状態の人たちです。Pela graça de Deus, eu desde pequena, meu avô foi pastor. 私は幸いにして小さい時から、おじいさんが牧師でありましたから、このキリスト教に学ぶことができました。Então, praticamente, eu nasci na igreja. E então, eu sempre vinha na igreja desde pequena, participei de cultos, servi. ですから、小さい時から、教会の生活を身につけております。教会で主のために、また人様のためにお仕えするという気持ちを持っております。Mas um perigo de nós que somos já de família cristã, de uma herança cristã, é nós nos acomodarmos no nosso dia a dia, no nosso servir e virar algo mecânico. そのことによって一つの危険さがございます。というのは、慣れてしまう。そして私たちの行いが自然と行っていくというような、その中には
私たちの心を授けていない、心を止めていないということがあります。E eu creio que o Senhor, depois, principalmente na minha adolescência, e Deus usou muito também a Igreja Holiness, a denominação, para trabalhar isso na questão do compromisso, do que é realmente uma vida cristã. O amor e a compaixão pelo próximo. Mais do que cumprir regras, mais do que você ter que vir no culto, ou tocar, ou fazer algo para Deus. Mas o mais importante é a sua relação com Deus e com o próximo. おかげさまで、小さい時から、ホーリネス教会の兄弟姉妹たちとのいろいろな交わりの中で、私はただ教会に、通う、教会で賛美する、教会で何かを行う、それだけでなく、それ以上に大切なことは、主のためにお仕えする。人様のために私たちが愛する、愛をこもった奉仕をするということを学びました。Então, eu creio que nós, como igreja, a Igreja Graças, a Igreja Holiness, a gente deve tomar muito cuidado para que nós não nos tornemos religiosos, preocupados em cumprir rituais, regras, ao invés de ter um coração movido de amor e compaixão pelas pessoas. でありますから、もちろん、ホーリネス教会の信者の方々、私たち、この恵みの教会の信者の方々も同じようなことです。私たちが主にお仕えするというのは、愛のこもった主に対する、また周りの人々に対する愛を示すということが大事であるということです。E deixar o desprezo, o preconceito, a indiferença com as pessoas de lado. そして私たちの隣人に対する本当にこの冷たい心持ち、あるいは彼らに対して批判的な心を持つ、そういうことに対して私たちが気をつけなければならないということです。E eles criticaram a posição de Jesus porque Jesus estava sentado, reunindo com eles, recebendo os pecadores e comendo com eles. イエス様を批判しているというこの状態を見ますときに、イエス様が彼らと話し合っている、彼らと共に座り、そして彼らと食事をしているということです。Nós sabemos que no meio oriental nós gostamos muito de estar juntos, reunidos na mesa, sentados juntos. E quando nós nos reunimos, sentamos, é com pessoas muito próximas, muito queridas, que temos uma amizade profunda. São pessoas que realmente fazem parte e são muito importantes para a nossa vida. 私たちアジアの国民たちは非常にこの交わりということを本当に重んじます。一緒にその家族の中で、みんなで一緒にというこのことを私たちは好むことです。Por isso que os fariseus e os mestres da lei ficaram, chocados. Como Jesus pode sentar com pecadores, recebê-los e querer uma comunhão, uma amizade com essas pessoas? ここでこのパリサイ人たちはどうしてイエス様がこのような罪人たちと主税人たちと共に食事あるいは共に語り合うというようなことを行っているのだろうかという、批判的な心です。Uma pergunta que eu deixo para os irmãos essa manhã é: como temos olhado e recebido as pessoas? 一つ皆さんにも質問いたしますが、あなた方の周りにおる人たちに対するあなた方の姿勢、その心持ちというのはどのようなものでしょうか。Será que temos aceitado e acolhido as pessoas no nosso ambiente de trabalho, ou no colégio, ou na faculdade, onde o Senhor, na sua família, talvez que alguns ainda não conheçam a Jesus, como nós temos recebido e acolhido e recebido eles? 私たちの仕事場、あるいは学校、大学、あるいは私たちの家庭の中で、そのような隣人たちに対する私たちの姿勢、私たちの心持ちというのはいかなるものでしょうか。Será que temos fechado os nossos olhos para a necessidade do mundo? このすべての人たちの必要さを私たちが本当に理解しているでしょうか。Tantos povos que ainda nunca ouviram falar de Jesus. 多くの国々の民はまだイエス様のことを、言葉を聞いておりません。
Assim como a gente viu no versículo 1, que muitas pessoas queriam ouvir Jesus, eu creio que nesse mundo existem pessoas que estão esperando que nós, como igreja, vá falar de Jesus para eles. Estão sedentos. この一節に書いてありますように、群衆がイエス様の周りを囲んで、そしてイエス様の話を聞こうとして近づいてきた。多くの国々の民がイエス様の言葉を聞こうとして、私たちに与えられている名誉を果たす必要があります。Pessoas cansadas de julgamento, cansadas de crítica, de desprezo, de rejeição, elas querem ouvir palavras de graça, de perdão, de aceitação, o Evangelho. 破壊されている、告白されている、本当にいじめられている、そういうような人々は、この恵みの言葉を聞きたい。この平安の言葉を聞きたい。これを求めております。E como é que Jesus responde essa crítica deles? イエス様はどのような答えを彼らにしているでしょうか。 Ele responde com 3 parábolas, mas hoje vamos ver só a da moeda perdida. ここで3つの例え話がありますけれども、今日は1つだけに目を留めます。 Era uma mulher que tinha 10 moedas, 10 dracmas, que eram 10 dias de trabalho dela, era o que ela tinha. この人は、10のその銀貨を持っていた。その一つをなくした。 Imagina o desespero dela perder uma, que é 10% do sustento do que ela tinha. ですから彼女の生活費用として大事な必要なそのお金の、11分をなくしたのです。 Aí ela liga a luz, né, que acende o óleo, né, a candeia, varre a casa e procura, e quando acha ela fica tão feliz e vai procurar as amigas e vai falar, achei minha moeda. そこで彼女は灯火をつけて、そしてそのなくした銀貨を探し出します。 E Jesus termina dizendo que há alegria no céu, na presença dos anjos de Deus por um pecador que se arrepende. そしてイエス様が最後にですね、この罪人一人でもその悔い改めるときには天の御使いたちが大喜びであると。 E Jesus disse isso para os fariseus e mestres da lei, porque ele queria falar para eles que ele olhava para aqueles pecadores publicanos como algo mais precioso da vida dele, como tesouros preciosos, como algo tão valioso para Jesus, aquelas vidas. イエス様がこの例え話を語られたのは、このパリサイ人や律法学者たちに対して語られたのです。イエス様はこの罪人が一人でも悔い改めれば、天には本当にその喜びに満ち溢れる、この尊い人であると、尊い人物であるということをイエス様がここで、教えておられます。 Assim como a mulher procurava aquela moeda tão valiosa para ela, é assim que Deus procura os pecadores como vidas preciosas, muito preciosas para Deus, para Ele. 銀貨をなくした女がもう心を込めて探し出したように、イエス様ご自身にその罪人たちが大事な人々であるということをお伝えになりました。 E Jesus queria que esses fariseus e mestres da lei olhassem para os pecadores e publicanos com essa preciosidade, com amor e graça. そしてイエス様の要求をしておられることは、このパリサイ人たち、彼らもこの主税人や罪人たちを同じ心で彼らを受け入れてもらいたいというのが願いでした。 Será que nós temos olhado para as pessoas como tesouros preciosos que precisam de Jesus? どうでしょうか皆さん。私たちもこのように同じように本当に大事な一つの宝として私たちが受け入れているでしょうか。
Será que existem outros tesouros que têm tomado o lugar do nosso coração? 私たちの心を、あるいは、目を止めさせている他の宝物があるんではないでしょうか。Em Mateus 9:37 diz, o próximo slide, pastor. A colheita é grande, mas os trabalhadores são poucos. マナイによる福音書の9章の37節の、収穫は多いが働き人は少ない。Como igreja, nós temos sido presente no mundo fazendo diferença. Nós temos sentado, comido, recebido pecadores nas nossas igrejas. 私たちは教会として世の罪人たちを受け入れ、彼らと共に食事をしているこのような状態が実際にあるでしょうか。Temos nos disposto para levar palavras de graça, de amor, de salvação para tantos povos e nações que precisam ouvir. この恵みの言葉、救いの言葉、愛の言葉、彼らに私たちが伝えているでしょうか。Como diz em Romanos 10:14, ローマ人への手紙の10章の14節。E como crerão naquele de quem não ouviram falar? E como ouvirão se não houver quem pregue? しかし、信じたことのないものをどうして呼び求めることがあろうか。聞いたことのないものをどうして信じることがあろうか。Que nessa manhã nós possamos colocar o nosso coração diante do Senhor com sinceridade, falar: Senhor, amoleça o nosso coração cada dia mais e mais. 今朝、主にどうか私の心を砕いてください。もっともっと愛することができるように。Um coração cheio de compaixão, de amor, de graça, de perdão. Um coração mais e mais parecido com o dele, que olha o outro como um tesouro precioso. 私たちの心がイエス様の心に似たものとして、本当にその他の人たちを見て、許しの心、また彼らを救う、そのことを求める心、これを私たちは神様からPois como いただき diz たいものです。 em Mateus 6:19-21, queria encerrar com esse trecho da palavra. Não acumulem para vocês tesouros na terra, onde a traça e a ferrugem destroem, e onde os ladrões arrombam e furtam, mas acumulem para vocês tesouros nos céus, onde a traça e a ferrugem não destroem, e onde os ladrões não arrombam nem furtam, pois onde estiver o seu tesouro, aí também estará o seu coração. マタイによる福音書の、6章の19節から20節のところをお読みいたします。あなた方は自分のために虫が食い、錆がつき、また盗人から押し入って盗み出すような地上に宝を蓄えてはならない。むしろ自分のため虫も食わず、錆もつかず、また盗人から押し入って盗み出すこともない天に宝を蓄えなさい。